this essential judicial processing court my name is judge lewis belasco meu nome é juiz luiz belasco você está aqui porque foi acusado de um crime sujeito a denúncia judicial ou crime contra a ordem pública essas declarações iniciais foram concebidas para informá-lo sobre seus direitos e o procedimento de hoje por favor ouça com atenção se você não entender o que eu digo ou se estiver confuso favor informar um dos funcionários do tribunal no final deste vídeo Lembre-se também que o juiz fará algumas perguntas sobre alguns dos itens que discutirei em seguida primeiramente vou informá-lo sobre seus direitos você tem o direito de permanecer calado qualquer declaração que fizer poderá ser usada contra você você está sendo representado pelo defensor público somente nessa audiência entretanto talvez esteja qualificado a representação pelo defensor público durante todo o processo se não tiver condições de pagar um advogado particular Lembre-se que o defensor público que o representa hoje talvez não seja seu advogado, depois que seu processo prosseguir perante o juiz que julgará a sua causa. Se você não é cidadão dos Estados Unidos e se você se declarar culpado ou for condenado por determinados crimes, inclusive algumas infrações referentes a veículos motorizados, isso poderá resultar na sua deportação dos Estados Unidos ou impedir que seja readmitido nos Estados Unidos, caso saia voluntariamente ou poderá impedir que você se torne cidadão americano naturalizado. Você tem o direito de consultar um advogado sobre as consequências que as declarações de culpabilidade terão na sua condição imigratória. Você também tem o direito de responder ao processo em liberdade. Você poderá ser solto hoje sob certas condições, a menos que o promotor público tenha entrado com pedido de prisão preventiva ou se houver pedidos pendentes de detenções contra você. Que não possam ser solucionados hoje. Se a promotoria entrou com pedido de prisão preventiva, essa questão será então julgada em uma data posterior para determinar se você pode ser solto com segurança ou se deve permanecer preso antes do julgamento. Em tal audiência, a promotoria terá que fundamentar a justa causa de que você cometeu o crime alegado. Você terá direito a um advogado ou, se não tiver condições de pagar, o tribunal poderá nomear um advogado gratuito para lhe representar. Você terá o direito de depor, apresentar suas testemunhas contra, interrogar as testemunhas trazidas pela promotoria, que comparecerem na audiência e apresentar informações probatórias ou de outro modo. O depoimento dado durante a audiência não será admissível contra você quando a questão de sua culpabilidade, mas seu depoimento poderá ser admissível nos procedimentos para decidir se você responderá em liberdade, se haverá modificações nas condições de liberdade, de perjúrio ou para fins de impugnação. Segundo os regulamentos do tribunal, a promotoria pode solicitar um adiamento de três dias da audiência de detenção. Você pode solicitar um adiamento de cinco dias dessa audiência. Enquanto aguarda a audiência, você permanecerá preso na cadeia do condado. Se a promotoria retirar o pedido de prisão antes da audiência, você será transportado de volta ao tribunal e solto por sua própria responsabilidade ou sob condições de liberdade. Entretanto, se o promotor não peticionou a prisão preventiva e se você não tiver pedidos de detenções pendentes, você será solto sob sua própria responsabilidade ou sob condições de liberdade. Como condição de liberdade, você terá que fornecer um endereço para correspondência, na qual você recebe e verifica regularmente seu correio. Você terá que notificar qualquer mudança de endereço ao tribunal responsável pelo seu processo. Se você não notificar a mudança de endereço ao tribunal e, consequentemente, não comparecerá a uma audiência judicial, um mandado de, para a sua prisão poderá ser emitido. Favor fornecer aos funcionários do tribunal seu endereço para correspondência, número de telefone celular ou residencial, e-mails e a melhor forma de contactá-lo caso os funcionários do tribunal tenham que notificá-lo sobre alguma modificação no evento agendado. Além disso, o tribunal poderá impor outras condições para a sua soltura. Você deverá obedecer essas condições rigorosamente. Se não o fizer, isso poderá resultar na emissão de um mandado para a sua prisão ou na revogação de sua liberdade. Se você é acusado de um crime sujeito a denúncia judicial, você tem direito a uma audiência de justa causa e o direito à denúncia judicial emitida pelo grande júri. E a um julgamento pelo corpo de jurados. Você também pode optar por renunciar à denúncia judicial ou ao julgamento por um corpo de jurados. Se você optar pela renúncia ao, ju ao julgamento pelo corpo de jurados, você será julgado por um juiz. Nesse caso, o juiz determinará se você é culpado ou não culpado. Você pode ser elegível ao programa de intervenção pré-julgamento. Você também pode ser elegível ao programa de Tribunal do Tribunal contra as drogas. Os funcionários na sala de audiência do Tribunal vão informá-lo sobre a documentação necessária para fazer essas solicitações. Uma nota especial para veteranos militares. Existe um programa chamado Projeto de Assistência para Veteranos, para fornecer aos veteranos referências sobre recursos baseados na comunidade de serviços relacionados à moradia, tratamento de saúde mental, tratamento de abuso de substâncias, assistência financeira, assessoria jurídica, educação e benefícios para veteranos, inclusive um possível mentor por parte de outro veterano. Os funcionários do tribunal podem fornecer um folheto descrevendo o programa e formulário de solicitação. Os funcionários também podem ajudá-lo a preencher a solicitação.